Eu tenho tantas espinhas, eu não consigo não estourar. Hã? Por que o vaso tá tremendo? Eu devia olhar. Alguém deu descarga em uma peruca? Ah! O vaso tá andando! Está me seguindo! Você está tentando me comer? Por favor, não, não, vá embora! Eu não tenho pra onde ir! Ai, acabou pra mim! Espera aí! Parece que a Ariel caiu no cano errado, hein? Oh! Olá! Hã? Você é uma sereia? Sem chance! É a Ariel! Eu fiquei com um pouco de água na boca! Quê? A água esteve suja o tempo todo! Eu tô sonhando? Ela é real? Onde você vai? Eu vou voltar pra água! Espera! O que foi? Por favor, posso ir com você? Como resistir a esse rostinho? Ok, você vem comigo. Segura minha mão com força, tá? Vamos pular no esgoto. Prende a respiração e partiu! Chegamos! Bem-vinda ao mundo subaquático! Hã? É o Sebastião, o caranguejo! Ouvi dizer que temos um novo membro na família. Trago presentes. O que tem dentro? Isso parece antigo. Uau! É a minha antiga caixa de beleza! Tem uma carta dentro. Vamos abrir. É o guia completo de como se tornar uma sereia. Vou te ajudar a fazer parte do meu mundo aqui no mar. Que legal! Olha minha cara. Eu odeio essas espinhas. Eu não acho que isso é uma boa ideia. Minhas espinhas não vão embora. Vem comigo. Eu tenho uma ideia melhor. Vamos resolver que nem uma sereia. Eu já volto. Hoje, uma família de caracóis vai nos ajudar. Vou só colocar um caracol na sua testa. Outro caracol, por favor. Esse vai na sua bochecha. E outro pra outra bochecha. Agora, esperamos até que eles soltem um pouco de gosma. Ah, acho que terminaram. Obrigada, família caracol. Espalhe a gosma em volta do rosto. Deixa eu tirar os seus óculos. Bom, vamos lá. Que bom! A gosma finalmente se transformou em uma máscara facial. Uau! Minha pele ficou lisa como uma pérola. Oh-oh! Tem um caranguejo sorrateiro aí, hein? Ai, não! O Sebastião tá cortando o cabelo dela. Quê? Esse é o meu cabelo? O que aconteceu? Você, me dá essa tesoura e sai daqui. Desculpa. Já que já tem uma parte cortada, vamos uniformizar. Você acabou de cortar mais cabelo? Vem aqui, eu vou deixar você mais estilosa. Ok, relaxa. Volto já. O que ela tá fazendo? Ai, droga, o caranguejo arrogante tá de volta. Fica fria, eu só vim terminar o que eu comecei. Eu sou o melhor cabeleireiro do reino, sabia? Consegui uma lula! Perfeito! Vou derramar tinta de lula azul e preta em todo o seu cabelo. Ainda não terminamos. Vou deixar o seu cabelo mais brilhante com essas joias. Viu? Que brilhante! Ai, você parece uma estrela! Eu tô bem bonita! Ah, preciso sentar e esticar a minha cauda. Uau, a sua cauda é tão linda! E eu... Eu tentei muito criar uma. Isso não é um projeto de arte, não, não. Deixa tirar esse rabo bobo daí. Nossa, você realmente fez isso bem durável, né? Fica parada. Eu tenho que fazer uma ligação primeiro. Pra quem ela tá ligando? Ótimo, vai ficar perfeito. Ai, não! E esses tentáculos atrás dela? É a Úrsula! Oi! Ah, não tenha medo, ela vai nos ajudar. É hora de resolver o problema com meus próprios tentáculos. Olha só essas botas. Permita-me enchê-las com água para começar minha mistura. Eu quero adicionar algumas esferas de água. Olha só como a cor se mistura. O que mais? Já sei, bombas de banho. Ah, sim, minha mistura está ficando linda. Agora, para o ingrediente final, uma pequena gota de magia resolverá o problema. Vou te dar o rabo mais lindo que uma sereia já viu. Pronto, vá em frente, mergulhe os pés.
Espero que funcione. Uau, tem algo acontecendo. As minhas pernas viraram um rabo de sereia. Hora do pagamento. Todos os diamantes, vai. Ótimo trabalho. Preciso ir. Agora eu posso nadar no oceano. Para de bater o rabo. Ai, para com isso. Qual é a boa, rapazinho? Ups, acho que acertei algo valioso. Ei, já tá nevando? Um pescador tá removendo as escamas de um peixe. Tadinho. Eu não vou tolerar isso. Vou lançar um feitiço nele. Hã? Pra onde foi meu peixe? Sinto o cheiro de algo suspeito atrás de mim. É o peixe com o barbeador! Esse peixe tá raspando a minha cabeça! Não! Parece que o jogo virou, hein? Bem feito pela lição. Agora, o que fazemos com essas escamas? São tão brilhantes. Já sei! Olha que top fofo! Vamos torná-lo ainda mais elegante. Espalhe as escamas por cima. Assim? E agora? Deixa a mágica acontecer! Tadã! Sua própria roupa de sereia! Peraí! Como ficou? Ah, que linda! Eu sou uma sereia tão linda! Hoje vai ser um dia incrível! Ai, não! Eu tô presa em uma rede de pesca! Socorro! Espera! Ai, não! Alguém nos ajude! Já comigo! Salvar é minha especialidade! Ah! Você tá bem? Eu fico feliz que você esteja segura. Essa foi por pouco. Essa rede chata. Espera, isso pode ser útil? Pra quê? Ei! Vamos voltar pra minha caixa de beleza. É hora da criatividade. Sombra rosa primeiro. Vou desenhar o seu rosto pela rede. Vamos usar roxo nas suas bochechas. Pronta? Vou lá! Eu tô realmente parecendo uma princesa de verdade agora! Tem algo faltando. É aqui que eu guardo todas as minhas pérolas. Vou colocar algumas na sua testa. E elas vão te deixar mais parecida com uma princesa. Prontinho! Isso é incrível! Fiquei muito melhor com as pérolas e escamas. Por que você tá chateada? Eu quero ter uma maquiagem igual àquela sereia. Tá escrito no guia. Ah, claro. Como eu poderia esquecer? Adivinha o que tem dentro dessa bolsa? Um monte de maquiagem. Que brilhante. Escolha uma sombra. Eu quero rosa, azul e roxo. Ótima escolha. Feche os olhos pra eu passar em você. Agora vou adicionar um pouco de roxo e azul. Pode abrir os olhos. Meus olhos ficaram incríveis. Vou usar esse molde de peixe para desenhar um delineado. Quem precisa de um olho de gato quando podemos fazer um olho de rabo de peixe? Agora vou desenhar as barbatanas. É assim que fazemos no oceano. Olha só, tá ficando lindo! Agora, para os lábios, um gloss bem brilhante. Você vai ser uma sereia perfeita! Tudo fica melhor com mais cores. Essa prateleira é tão alta, eu não consigo alcançar a caixa. Vai, vai! Ai! Deixei cair! Tantas coxas caíram! O que foi? Eu não queria desistir. Por que você queria a caixa? Bom, vou transformar essas coxas em uma coroa de coxas. Cabe perfeitamente na sua cabeça. Uau! Parece que você tá pronta pra governar o mar. Tem algo preso na minha garganta. Conchas? Ah, tive outra ideia! Vamos colocar as conchas no chão. Vou colocar cola de resina dentro de cada uma até que esteja toda preenchida. Depois vou colocar uma pérola dentro e deixar secar. Tcharam! Brincos de concha! Não ficou chique? Eu tô muito feliz com as minhas novas joias! Vamos colocar um anel nessa mão linda. Meu Deus, que unhas sujas são essas! Temos que limpá-las. Eu tenho algo perfeito. Fique parada. Vou escovar suas unhas com sabão. É um pouco delicado, né? Estamos quase lá. Agora vamos fazer as unhas com isso aqui. Uau, como funciona?
Basta colocar o dedo para que possa carimbar o esmalte. Fácil, né? Uau! Isso foi tão fácil de fazer! Olha só as minhas unhas! Tantas formas divertidas! Minhas mãos podem estar na moda mesmo sem anel! Mas é claro que a fila na clínica do médico tá longa demais! Parece que o médico tá dando vacinas em todo mundo! Aquela agulha é assustadora! É enorme! Eu não quero! Nossa, doeu! Oi, garotinha! Você vai ficar bem, querida. Não vai doer, né, doutor? Deixa eu ver o seu braço. Não! Ele parece um louco com uma espada muito afiada! Socorro! Volta aqui! Lá vamos nós! Não! Parece que ela acha a agulha assustadora. E agora? Ah! Tive uma ideia! Eu poderia usar esse linguado de borracha. Vamos colocá-lo na seringa para cobrir a agulha. Bom, não parece tão assustador agora. Olha, o linguado vai te dar um beijinho. Funcionou! Nem doeu! O linguado é tão legal! Uau! Uma Barbie! Ela quer sair para passear! Ai, não! Ah! Chocolate! Pelo menos é Nutella, não é cocô. Eita! Ela engoliu o sapato da Barbie! Filha! O que aconteceu? Ela tá engasgando! Tá, vou bater forte nas suas costas! Funcionou! Ela cuspiu o sapato! Meu Deus! Que objeto pequenininho! É fácil de engasgar com isso! Tenho uma ideia! Vamos nos livrar das pernas da Barbie! Por que você fez isso? Calma! Vamos fazer uma obra de arte! Vou precisar de arame! E depois vou passá-lo pelos quadris da Barbie! Agora vou dobrar o arame e moldá-lo como uma cauda de sereia! Depois vou cobri-lo com papel alumínio! Vamos dar mais forma! Vou adicionar uma camada de massinha sobre o papel alumínio! Tá começando a parecer mais com uma cauda! Pronto! Agora é hora de acrescentar uma cor! Vou derramar glitter verde, assim como a minha cauda! E botar umas lantejoulas pra ficar mais legal e brilhante! Voa! Aqui no mar! Adorei! Ela é uma sereia como nós! Ufa! Fico feliz que tenha gostado! Hoje eu estou encarregado de passar as nossas roupas! Isso tá muito quente! Hã? Volto já! Um ferro quente! Ai, não! Ela queimou a palma da mão! Ai, filha, sua mão tá muito vermelha! Tá queimando! Toma uma bolsa de gelo pra aliviar! O que aconteceu? A culpa é sua! Tanto faz! Passa pra cá! Tal pai, tal filha! Vocês precisam aprender a segurar o ferro! Espera, um regador? Já sei! Vou encher o regador com água quente. Agora ele também pode servir como um ferro sem queimar as mãos de ninguém. Uau! Tentem! Tá funcionando! Deixa que eu termino o trabalho. Pronto, minha capa ficou pronta! Vou trabalhar! Ótimo trabalho ajudando o papai. Shhh! Ela tá indo pro mundo dos sonhos. Hã? Uma mão andante? É uma mãozinha! Hã? Oh, sai de cima de mim! Que falta de educação! O que a Wandinha Adams está fazendo embaixo da cama? Achei você, mãozinha. Eu disse pra parar de correr por aí. Vamos voltar a dormir. Ah! Ah! De onde você veio? Santo Drácula, você me assustou! O que eu faço? Uma caixa? Espera um pouco. Já sei! Vamos cortar a caixa em pedaços em forma de caixão e fazer buracos de morcego nela. Eu vou colar os lados para montar o objeto inteiro. Um caixão de morcegos? Melhor! É uma luminária! Agora todo mundo pode voltar a dormir. Boa noite, minha linda pérola! Oh! Minhas mãos estão muito sujas! Acho que esse sabão sujo não vai limpar nada. Jogar fora!
Ah, hora do jantar! Lá vem a minha comida! Socorro! Ah, eu odeio quando a comida faz barulho. Isso vai te calar. Bon appétit! Ah! Ufa, salvo pelo sabão sujo! Isso ainda é sabão? Assim não dá! Essa é a minha chance de escapar! O que aconteceu com as suas mãos? Você pode usar esse sabonete novinho e limpo. Espera aí. O suporte tá todo escorregadio e sujo. Já sei. Primeiro, vou limpar o suporte com água. Depois, vou botar elásticos nele para impedir que o sabão o toque. Inteligente, não é mesmo? Tá melhor. Finalmente vou poder lavar as mãos. Olha, sem sujeira. Vou botar o sabão de volta no suporte. O sabão não tá tocando o suporte, então não vai fazer sujeira. Boa, papai! Ah, olha como eu tô linda! Hã? O que ela tá fazendo? Ela parece estar ocupada. Você pode se virar, por favor, querida? Ai, mãe! Olha o meu batom! Isso não é um problema. Peraí, é uma mordida no meu batom? Eu comi! Uma delícia! Não, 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 não! Você não pode comer isso! Cospe fora! Tá bom! Isso é ruim! Não faça isso nunca mais! Espera! Você tá chateada? Ai, agora eu me sinto mal! Olha essa carinha triste! O que eu faço agora? Ah, já sei! Chocolate? O que ela tá aprontando? Pegue uma colher de discos de chocolate e bote em cima de uma vela acesa até que tudo derreta. Agora é só despejar o chocolate derretido num tubo de batom. Aqui, querida, toma um batom de chocolate. É comestível, dá uma mordida e prova. Que delícia! E tem gosto de chocolate. Obrigada, mamãe. Ah, meu amor. Eu tô tão envolvido neste livro! Isso é um laser? Opa, não aponta pra testa do papai! Tá queimando! A mamãe tá cozinhando algo? Minha testa tá queimando! Tira, tira, tira isso! Água! Ai, que alívio! Hã? O seu rosto! Chega de lasers pra você, sua peixinha! Quero meu laser de volta! Essa não! Ah, fita adesiva! Perfeito! Usando minhas habilidades de telecinese, consegui! O que o papai tá planejando fazer com essa fita? Vou colocar teias de fita adesiva no quarto todo! Parece um sistema de segurança laser! Agora estamos numa missão! Olha o que eu fiz! Tem laser por toda parte! Que incrível! Eu sou uma agente secreta! E tenho que passar por esses lasers pra chegar do outro lado! Tá se saindo muito bem! A última peça! Quê? Será que isso é um terremoto? Não, é uma garota doente tossindo! Você precisa de remédio! Minha coitadinha, você tá ardendo! Hora de tomar um remédio! Eu tenho umas gotas de sangue bem aqui! Eu não quero! Tudo bem, tem gosto de sangue! Não, eu odeio remédio! Bom, então eu vou ter que usar um truque! Vou pegar umas gotas de sangue e preencher um poppet em forma de peixe! Ele parece com um grande amigo, o linguado! Eles estão quase prontos, só precisamos esfriar com a sua cauda! As gelatinas estão prontinhas! Experimenta! Olha, são muito macias! Que delícia! Eu! Tá bom, todo mundo vai provar! Uau! Eca, ainda bem que a minha filha não é bagunceira assim! Que delícia! Minhoquinha de goma! Ai, essa não! Cospe isso, cospe, cospe! Retiro o que eu disse, minha filha é pior! Ela até engoliu uma espinha de peixe! Que nojento! Já sei o que fazer! Cadê? Aham! Até a escova de dentes precisa ser escovada! Já sei! Vamos procurar tesouros no lixo! Hoje é meu dia de sorte! Encontrei uma Barbie! Mas eu vou ter que raspar o cabelo dela!
Desculpa, Barbie. Vou substituir as cerdas pelo cabelo arco-íris da Barbie. E temos uma escova arco-íris. Preciso da ajuda do tubarão para me dar a pasta de dente. Continue a nadar. Olha, o tubarão tá cuspindo pasta de dente. Não podemos desperdiçar uma única gota. Tcharam! Uau, eu quero escovar os dentes com isso. Muito gostoso. Sorria, faça uma pose. Ai, que linda. Ah, você assustou a gente. Você veio aqui pro check-up, não pra uma sessão de fotos. Vou ouvir os batimentos cardíacos. Não, eu não quero. Sai de perto de mim. Esse brinquedo de apertar vai distraí-la por um tempo. Uau, que relaxante. Ei, isso não é pra você. Eu vou te pagar muito dinheiro. Tudo meu? Ótimo, faça o seu trabalho enquanto ela ainda tá distraída. Ótimo, você tem um coração muito saudável. Um pequeno spa pra cauda enquanto esperam pelo médico. Eu tô pronto, quem é a próxima? Vai embora! Ei, para! Ai, não, eu preciso pegar uma coisa. Eu guardei essa concha só pra esse momento. Escuta só, tem uma coisa dentro da concha. Orbes de água! Vou despejar todos os orbes numa garrafa de água. Depois vou colocar a boca do balão na garrafa e virá-lo. Os orbes de água vão cair dentro do balão. Libere o ar e bote o balão dentro de uma meia. Amarre e faça alguns buracos ao redor. Voa lá! Um bichinho feito em casa pra prender a atenção dela. Uau! Isso é tão divertido! Tá funcionando! Eu fiz um objeto incrível! Ele é meu! Não, é meu! Meninas! Vocês vão me deixar nervoso! Isso não é bom! Ai! Hã? Você tá cheia de farpas! Fica calma e pensa. Já sei! Vou usar um bombeador para retirar as farpas. Perfeito! Agora eu vou usar os seus curativos favoritos da Hello Kitty para cobrir os ferimentos. Uau! Eba! Hã? Minha filha! Tem farpas no rosto dela! Ai, não! Como a gente vai tirar isso? Aham! Você está pronto para tomar a sua vacina. Ei, pra onde foi a seringa? Ah, oh, que seja. Ainda bem que eu tenho uma reserva aqui. Ai, socorro. Peguei a seringa, mas eu preciso que ela esteja vazia. Vou só beber esse conteúdo. Eu tô com sede mesmo? Ah. Tá bom, vamos tirar a farpa com a seringa. Funcionou. Isso é bem fácil. Só mais uma. Eu preciso de algumas escamas de sereia. Tcharam! Elas são muito grudentas e brilhantes. É o curativo perfeito para os seus ferimentos. Eba! Mandou bem, mamãe! Fica aí! Eu quero comer o meu pirulito! Ei, deixei o pirulito cair! Pior ainda, o cachorro usou como banheiro! Oh, que seja! Oh, para! Você não pode mais comer isso! Joga fora! O lixo de uma garota rica é o tesouro de uma garota pobre. Vamos manter o seu pirulito seguro com um suporte de pirulito. Deixa ele segurar pra você. Uau! Adorei! Eu conheço esse olhar de cachorro. Sabia! Você me fez derrubá-lo de novo. Mas agora ele tá protegido. Uhul! Isso parece gostoso. Não come isso. Você não vê que tá cheio de cocô e poeira? Vou limpar com o cuspe. Pronto, bem limpinho. Ah, quase esqueci! A concha! Vamos nos livrar dessa meleca primeiro. Que nojento! Tá bom, a concha pode proteger o pirulito agora. Opa, deixei cair. Olha, a concha manteve ele limpo. Deu que, né? Eu sou tão esperta. Shhh, ela tá dormindo profundamente. Ai, não! Isso é um tentáculo? Hã? Mãe! O que aconteceu? Tinha um monstro! Eu tô com tanto medo! Pensa... Já sei! Olha só esse pote de água-viva em conserva!
está brilhando! Vou soltar a água-viva. Vamos jogar bolas pintadas com elas. Uau! Não acredito! As bolas estão brilhando! Os tentáculos não vão te pegar agora. Tá na hora de dormir. Agora eu tô segura. Ai, não! O monstro tá chegando pra comer a Barbie! Bom, talvez ele só esteja querendo um lanchinho. Elas precisam de ajuda. Ah, monstro! Cadê o monstro? Eu tô com tanto medo! Será que eu olho embaixo da cama? Olha! Lá vou eu! Ah! Ah! Acabei de ver os olhos dele! Talvez dê pra assustá-lo com uma lanterna! Vou tentar de novo. Espera, não tem monstro! São só brinquedos! Olha, é só um unicórnio adorável! Ah, oh, que fofinho! Já sei, já volto! Mordomo! Será que é a mamãe pernas longas? Isso, uma luminária de porquinha e um ursinho também! Huggy-wuggy? Não. Legal, mais unicórnios. Ah, e uma luminária fofa de coelhinho. Uau, eu tô cercada por brinquedos e luminárias. Tá bom, agora eu posso dormir. Ai, ela é tão linda. Mas não sobrou espaço pra mim na cama. Tá bom, eu vou tentar me encaixar aqui. Só mais um pouquinho. Ah, esquece. Olha, a minha Barbie tem pernas! Nossa, uma cauda de sereia fica melhor! É tão brilhante! Eu não quero uma Barbie que anda! Mãe, eu quero ter uma cauda de sereia igual a dela! Igual aquela garota pobre? Não parece nada elegante! Por favor, mamãe! Espera, eu tenho uma ideia! Vou lá! Um traje de cauda de sereia! Uau! Adorei! Experimenta! Agora eu sou uma sereia! Não tô acreditando! Olha a minha cauda de sereia! Ai, você é a melhor, mamãe! Olha, essa boneca Barbie tem pernas! Uau, eu também quero ter pernas! Eu não quero mais a minha cauda sem graça! Mãe, eu quero pernas! Pernas humanas pra substituir a sua cauda? Como eu... Ah, já sei. Vou ligar pro médico. Alô, preciso de ajuda. Eu trouxe o equipamento. Estão prontas? Pode transformar a cauda dela em pernas humanas. Eu vou pensar. Vocês têm dinheiro? Dinheiro? Nós somos pobres. Ah, espera. Eu acho que eu tenho alguma coisa no meu cabelo. Eu vou tirar. Quem precisa de bolsa quando se tem um couro cabeludo como o dela? Achei uma moeda de ouro de 100 dólares. Essa quantia é suficiente. Uma moeda de ouro, hein? Acho que isso serve. Tudo bem, está na hora de começar. Tudo pronto, vou misturar as poções para criar a poção perfeita. Preciso de um fio do seu cabelo. Ai! Consegui. O ingrediente final. Devagar! Não esperava essa explosão. Agora sim, sinto o cheiro da vitória. É só pegar um pouco na seringa. Tá na hora da transformação. Eu vou injetar a mistura na sua cauda. Eu consigo ficar de pé! Será que funcionou de verdade? Eu tenho dois pés! Ai, eu tô tão feliz por você! Vai em frente, tenta andar. Meu equilíbrio tá estranho! Ai, não! Ai, isso doeu! Acho que eu pisei em alguma coisa! Já sei, você precisa de sapatos. E como é que balões vão ajudar? Basta colocar o seu pé no balão enquanto eu desinflo. Agora você pode usá-los como sapatos. Esses sapatos de balão são um estouro mesmo. Parece que a nossa princesinha Ariel está se divertindo com seu amigo peixinho. Tem alguma coisa vindo aí. Uau! Um baiacu! Eu quero tocá-lo. Ai! Ele espetou meu dedo! Uma farpa?
O que eu faço? Oh, uma concha linda! Tive uma ideia! Posso usá-la para retirar a farpa. Viu só? Facinho, facinho! Shhh! Ariel tá dormindo profundamente. Opa, são tentáculos! Eles estão se aproximando! É a Úrsula! Eu vou tirar a voz da Ariel! Ah, mãe! Cadê a lanterna? Ali! Afaste-se de mim, seu povo feio! Socorro! Meu Deus, isso ainda não acabou! Eu ouvi gritos. Minha querida, o que aconteceu? A Úrsula esteve aqui. Mas é apenas uma pilha de coisas na sua cadeira. Você tá imaginando coisas, querida. Eu tô com medo, não vai! Olha, o Pikachu tá tentando aventuras no oceano. E parece que a mamãe teve uma ideia. Deixa eu ver. Só preciso do pote. Tchau, Pikachu. O que a mamãe tá planejando com esse pote? Vou decorá-lo com uma planta e uma luz brilhante. E aí vou prendê-lo com algumas esferas d'água. Agora vou fechá-lo para proteger as bolinhas de dentro. Legal esse abajur, né? Ele vai repelir todos os povos malignos como a Úrsula. Agora volte a dormir, querida. Boa noite, mamãe. Bons sonhos! E não deixe os insetos do fundo do mar morderem, hein? Minha boneca! Hã? Todo aquele sal marinho deu espinhas no bumbum da boneca. Eca! A situação parece horrível. Quero estourar essas espinhas no bumbum dela. Lá vai! Parece que isso tá dando ao pirulito um sabor a mais, hein? Ufa! Isso foi cansativo. Vou terminar o pirulito. Para! Você não pode mais comer esse pirulito! Olha como ele tá sujo! Mas eu quero meu pirulito! Ai, o que eu faço? Uma concha? Tive uma ideia! As conchas não protegem só pérolas, elas também protegem pirulitos! Ah, legal! Tão gostoso! Vou mantê-lo seguro aqui enquanto estouro mais algumas espinhas! Pronta? Pelo menos a concha ganhou uma decoração. Preciso escovar os dentes. Será que tá bom assim? Uma minhoca? Espero que a Ariel não caia nessa. Tarde demais, ela mordeu a isca. Amo minhocas. Eu não acredito que tem mais. Vou comer essa também. O que você tá fazendo? Você deveria estar escovando os dentes. Ah, que bagunça. Eita, aqui sua escova de dente. Vai! Não, não quero escovar! Isso é uma minhoca? Já sei! Se são minhocas que ela quer, são minhocas que ela vai ter! Vou fazer figuras de minhocas usando pasta de dente. Isso deve dar. Vou polvilhar um pouco de bicarbonato de sódio nas minhocas para que elas fiquem sólidas o suficiente para colocar no anzol. Prontinho! Vou colocá-la no anzol como uma isca de verdade. Olha, uma minhoca! Minha favorita! Que delícia! E limpa os dentes ao mesmo tempo. Seus dentes estão brilhantes como pérolas. Eca! É muito catarro, minha filha. Ah, não! Você tá pelando! Você precisa de um remédio. Uma colher de xarope pra tosse vai fazer você melhorar rapidinho. Toma aqui. Não quero. Querido, faça alguma coisa. Vamos ver. Talvez um pescador possa nos ajudar. Eita, mas o que é isso? Eu tô afundando! O que é que o papai vai fazer com uma lata de refrigerante? Eu quero! Eu quero! Um momento, querida. Toma! O papai escondeu o xarope pra tosse dentro da lata. Que inteligente! O que a Ariel não vê, o coração não sente. Que delícia! Meu marido é um gênio. A Ariel tá toda suja de tanto brincar com areia. Quero construir um castelo de areia. Espera, tem alguma coisa aqui. Acho que a água vai revelar o que é. Vamos ver. Eu tô vendo alguma coisa! O que é?
Uau! É um brinquedo! Papai, olha! Hã? Ariel, olha pra você! É como se você fosse mergulhar na lixeira! Precisamos limpá-la agora! Vamos, vá tomar banho! Não quero, eu tô ocupada! Sua mãe vai me matar se ela tiver assim! Hã? Isso é... um caranguejo? Já sei! O que um treco de caranguejo vai fazer? Ariel, olha só! Hã? Uau, quantas bolhas! Divertido, né? Vem comigo, vou te mostrar como esse caranguejo pode ser divertido! Bolhas, bolhas, bolhas! Tá vendo? A banheira tá cheia de bolhas! Uau, quero entrar aí! Então entre! Eba, eu amo bolhas! Agora vamos lavar essa sujeira! O papai conseguiu atrair a Ariel pro banho! Isso foi muito fácil! A Ariel tá animada com o almoço. Só algas? Desse jeito estrago o apetite. Odiei! É bom para suas barbatanas. Coma tudo. Não estou convencida. Acho que eu peguei alguma coisa. Vai! Uma bênção lá do alto. O que tem dentro dessa caixa? Uma maçã e batata frita? Eca, eu não quero essa maçã. Hã? De onde isso veio? Quê? A comida humana tem um gosto tão bom! Ops! Você sabe que batata frita não é saudável. Come a maçã! Não! Batata frita do McDonald's e uma maçã? Já sei! Primeiro vou cortar a parte superior da maçã. Depois vou retirar a parte do meio e cortá-la em formas de batatas fritas. M pra McDonald's! E agora parece um pote de batata frita. Uau, minhas batatas fritas especiais. Que crocante. Ah, bem, quanto às batatas fritas de verdade, só as mães podem comê-las. Nem mesmo as sereias resistem a um bolinho gostoso, hein? Cadê a faca? Parece que a Ariel chegou antes de você. Hã? Não! Você pode cortar seus dedos! Eu tenho que fazer algo rápido, como um raio! Isso é uma faca de papel? Aqui! As pequenas sereias só podem usar facas de papel! Veja como ela corta o bolo rapidinho! É por isso que nunca devemos subestimar o corte de um papel! Que delícia! Ai, essa foi por pouco! Nossa, a mamãe vai a algum lugar? Belos brincos! Eu também quero brincos! Será que eu coloco um? Deixa eu tentar! Ai, doeu! Cadê o meu outro brinco? Hã? O que aconteceu? Eu quero brincos! Bem, suas orelhas não são furadas, mas... espera... pensei em algo! O que a mamãe tá planejando com essa concha? Olha, a concha tem pérolas dentro! Elas vão ser os seus brincos, mas primeiro preciso de clipes de papel. Vou cortar o clipe de papel no meio e aplicar cola nas duas pontas para colar as pérolas. Isso não vai doer. Posso prender facilmente no lóbulo da sua orelha, assim. Ficou tão bonito! Amei! Você tá linda igual a mamãe. A Ariel tá pensando em fazer algo nos cabelos. Ai, não! Ela vai cortar! Não! Não corte seu precioso cabelo! Não, não, não! Mas o meu cabelo fica caindo no rosto! Vamos ver o que eu posso fazer. Oh, essa é a sua Barbie? O que a mamãe tá aprontando? Vou fazer uma bela trança. Quase terminando. Agora vamos ser radicais e borrifar no seu cabelo uma cor verde brilhante. Temos que ter certeza de que vamos pegar cada fio. Parece a cauda de uma sereia, né? Agora, tudo o que precisamos é da Barbie. E você vai ter o cabelo da Barbie sereia. Uau! Eu tô tão linda! Você é a melhor cabeleireira, mamãe! Tantas criaturas marinhas! O que tá acontecendo aqui? Por que o braço da Ariel tá cheio de tatuagens? Podem começar a apagar tudo!
Relaxa, são apenas adesivos, viu? E daí? Tira agora! Ah, que estraga prazeres, mãe! O que ela tá fazendo agora? Vou usar uma esponja pra esfregar todas as tatuagens. Ai! Isso dói! Olha meu braço, tá todo vermelho! Desculpa, sem esponja. Vou usar fita adesiva. Vou colocar a fita sobre a tatuagem. Dar uns tapinhas. E puxar. Remoção instantânea. Vou fazer o mesmo com as outras. Sem dor, né? Mas pode fazer um pouco de cócegas. Minhas tatuagens! Todas elas se foram! Perfeito! Você parece uma sereia normal de novo! Você não pode entrar nesse abraço, sua má influência! Hoje é dia de ultrassom! Eu primeiro! Vou te dar muito dinheiro! Ah, claro! Hã? Os diamantes são todos seus se eu for primeiro! Tenho que escolher os diamantes, claro! Ah! Esse dinheiro é inútil! Ok, vamos ver como está o seu bebê! Vou colocar o aparelho na sua barriga! Hã? A tela congelou? O aparelho também? Ups! Tenho que tirá-lo! Você quase congelou a minha mão! Como eu vou fazer isso? Já sei! Vou colocar luvas e proteger as minhas mãos do frio! Vou usar um secador quente para derreter o gelo! O calor está funcionando! Olha lá o bebê! Oi, mamãe! Ah, minha princesa de gelo! Vamos fazer uma guerra com bola de neve! Toma essa! Ah! No alvo! Levei gelo no rosto! Obrigado pela toalha! Espera, dinheiro? Está bem, então, a garota rica é a próxima! Até que enfim! Nossa, eu vou ficar tão rico! Tá bom, vamos começar o procedimento! Lá está ela! Mamãe, olha como eu flutuo! Ai, minha peixinha! Espirrar água é tão legal! Ah, por que elas acertam meu rosto? Ups, desculpa, ela adora água! Hã? Agora sou eu! Você só tem um dólar? De jeito nenhum! Minha nossa, tá bom, eu faço! Não precisa me morder! Ai, isso tá me deixando nervoso! Sua bebê parece um pouco... assustadora... Ah, minha morceguinha preciosa! Olha, mamãe, posso morder a cabeça da boneca! Você é o próximo, doutor! Ah, puxou a mamãe! Ah, não! Eu bebi muito sangue! Eu preciso fazer xixi rápido! Ai, não! Eu bebi muito suco! Eu preciso ir ao banheiro! Todo esse gelo está apertando a minha barriga! Hora do banheiro! Eita! Todas precisam ir ao banheiro! Essa não! Nossa, seus joelhos estão tremendo! Banheiro já! Ok! Vou deixá-las irem ao banheiro! Nossa, espera! Uma de cada vez! Calma! Ok! Só uma pessoa pode usar o banheiro de cada vez! Aqui! Isso parece mais uma lixeira do que um banheiro! Ah, eu não faço xixi aí dentro! Esse diamante enorme é todo seu se você me der um banheiro limpo! Ah, por aqui, senhora! Maravilhoso! Tudo é azul, muito limpo e muito frio! Obrigada! O diamante é todo seu! Ai, finalmente! É muito bom se aliviar! Eu sou a próxima! Vou te dar $1.000! Nossa, quanta grana! O seu banheiro é por aqui! Obrigada! Uau! Um banheiro temático do oceano! Tem cavalos marinhos e águas vivas! Amei! Ah, que alívio! E aqui está o seu banheiro! Mas eu quero um banheiro limpo! Um banheiro limpo? Você precisa pagar! Você não me dá escolhas! Vou hipnotizá-lo! Você vai adormecer... Ainda tenho as minhas habilidades de hipnose. Finalmente. Esse banheiro não parece familiar? Sério? Você fez cocô em mim? Entrega! Isso é tão pesado! Eu vou voltar pra pegar mais tarde. O que tem aí? Isso é pra mim? Uma caixa enorme? Meu Deus! É o Olaf!
Eu vim pra revelar o sexo do bebê. É menino ou menina? Ai, eu tô animada. Olha, bebê, preciso formar uma grande explosão de gelo pra estourar o balão. E lá vai. Azul, que significa que é menino. Minha vez, eu te pago pra fazer a revelação do meu. Vamos ver quanto tem aqui. Um segundo. Aqui está o seu balão. Perfeito. Ah, foi um prazer fazer negócios com você. Vou estourar o balão com uma tesoura. Estão caindo esferas cor-de-rosa. É uma menina. Ai, eu vou ter uma princesa. Mal posso esperar pra conhecer a minha pequena sereia. Meu trabalho tá feito. Tá na hora de levar a caixa pra fora. Espera um pouco. Ele ainda não revelou o sexo do meu bebê. É a minha vez, por favor. Eu não ganho o suficiente pra isso, mas tudo bem. Vou deixar a caixa de lado primeiro. Vou encher o balão pra você. Espera, tenho uma ideia melhor. Vou usar o meu peito em vez disso. Ar é ar. Ufa. Tcharam! Seu próprio balão de revelação de sexo. Obrigada, isso está mais do meu gosto. Vou usar a unha afiada para estourá-lo. Tire esses morcegos do meu cabelo! Estamos sob ataque! Vão embora, seus morcegos feios! Xiu, xiu. Hã? Uma garota! Eu queria um menino! Tá na hora das gravidinhas tomarem banho! Hora do banho, senhoras! Quem vai primeiro? Eu! Sou ultra rica e vou primeiro! Essa banheira caríssima é toda sua! Ótimo! Tá na minha vez? Finalmente! Lê, pobre! Esse chuveiro temático do oceano é seu! Meus amiguinhos na parede! Você pode sair agora! Ótimo! Tá na hora de esfregar a barriga! Ai! Essa esponja é tão áspera que dói! Vou gastar um dinheirinho numa esponja melhor! Ótimo! Vou colocar esse acessório de esfregar na parede pra esfregar a barriga direito! Ai! Isso é tão bom! Eu vou fazer um banho de espuma com esse acessório. Testando a temperatura da água. Ai, quente! Preciso de ajuda. Eu trouxe gelo. Ótimo! Despeje tudo na banheira. Nossa, tá frio o suficiente pra quase nevar. Ah, amei esse frio. Obrigada, Olaf. Te vejo mais tarde. Finalmente, banho de gelo. Aqui vou eu. Ah, sim, eu adoro essa temperatura congelante. Eu posso até esticar as pernas. Essa banheira é perfeita. Quanto a você, você pode tomar banho nessa banheira aqui. Mas como eu vou caber aqui? Ah, vai embora e me dá privacidade. Acho que eu vou ter que agachar aqui pra caber. Essa esponja é tão áspera. E esse é o seu banho? Um banho de pobre pra uma garota pobre. Vocês estão me tirando do sério. Já chega. Opa, a vampira tá aprontando. Vamos ver quem vai rir agora. Eu vou encher o chuveiro dela com corante de comida preto. Assim. Vou colocar o chuveiro de volta. Hora de enxaguar. Aqui no mar. Aqui no mar. Hã? Por que a água tá suja? Meu Deus, isso é uma garrafa de sangue? É só sangue falso. Essas garotas precisam aprender a se divertir. Tá na hora de despejar sangue falso na banheira da Elsa. Ainda bem que ela tá tirando uma soneca. Essa é a minha chance de adicionar olhos. Vamos ver se ela esconde o medo. Hã? Me tirem dessa banheira ensanguentada agora! Agora, quem está se divertindo no banho, hein? Olha, é uma pequena sereia. Eu amo a minha Barbie. E vampiros? Anda, vamos pegar a boneca dela. O que você tá fazendo com a minha boneca? Me dá. Que delicioso. Não! Minha Barbie. Netuno? Como vocês ousam machucar a Ariel? Sumam seus morcegos feios. Mas e a minha boneca? Arrancaram a cabeça dela. E se eu te der uma boneca novinha? Ela parece muito com você. Será que é o começo de uma história de amor? E foi assim que nos conhecemos. Ah, a nossa história de amor é melhor. Saúde. Opa, as mulheres estão enjoadas.
O que aconteceu? Foi alguma coisa que elas comeram? Um teste de gravidez? Qual poderia ser o resultado? Ambos positivos! Eva! A Ivy e a Ariel vão ser mamães! Quê? Vampira grávida contra sereia grávida. Hora de descobrir o sexo dos bebês. Vamos abrir essa concha. Estão prontos? Tantas bolinhas de água! Uau! Olha como elas brilham! Mas onde diz o sexo? Bem aqui embaixo. É uma menina! Ah, vamos ter uma princesinha! Mal posso esperar para estourar o balão. Vou usar a minha unha afiada. Rápido, pega o morcego! Claro, claro, mon amour! Ahá! Vamos ver as boas notícias. É um menino! Ele vai ser igualzinho a mim, com certeza! Fiquem ligados para ver como uma vampira e uma sereia vão lidar com a vida de grávida. Ah, não! A minha bolsa estourou! Meu bebê tá vindo! Não se preocupa, eu tô aqui! Puxa, puxa! Ai, eu tô puxando! Nasceu! Sua peixinha fofa! Não acredito! O meu bebê não tem cabeça de peixe! Isso não tá acontecendo! Não! Dá pra calar a boca! Ai, meu Deus! Foi só um sonho! Graças a Deus! Oi, Ariel! Podemos tocar na sua barriga! Ei! Não mexe na minha barriga! Para, por favor! Aquilo são tentáculos? Caramba! Vamos embora! Ainda bem! Elas são irritantes! Mas peraí! De onde surgiram esses tentáculos? Surpresa! Também vim fazer carinho na barriga. Isso é tão legal. Ah, para com isso! O que tá acontecendo aqui? Me ajuda! Ela não para de mexer na minha barriga! Isso é um peixe baiacu? O que ele vai fazer com o peixe? Só preciso dos espinhos. Agora, mãos à obra. Consegui! Voltei! Encontrei uma solução. O que tá fazendo na minha barriga? Nossa, tão espinhosa! Ai, tá machucando o meu tentáculo? Tchauzinho! Eu não acredito que esses espinhos funcionaram! Ivy e Drácula vieram pra uma consulta médica. A fila tá tão grande. O que a gente faz? Ah, uma vampira com barriga de grávida? Nossa, parece tão fofinha! Oi, neném! Se afastem! Que fofura! Tira essas mãos sujas de mim! Faz alguma coisa, Drácula! Hã? Não morde ela! Olha, morder não é permitido! Então, o que mais a gente faz? Preciso pensar em alguma coisa! O que temos aqui? Um bebê de brinquedo? O que ele vai fazer? Vou fazer um truque de mágica, mas preciso das partes da boneca. Segura essa. O que você tá fazendo? Vira de costas pra eu fazer a minha mágica aqui. Vai ficar incrível. Tá bom? É como se os membros do bebê estivessem saindo da barriga dela. Isso é horrível! Eu sou um gênio. Ah, já chega. Ok, vamos lá. A Ariel tá prestes a fazer um ultrassom. Tá pronta, mamãe. Vou começar passando o gel. Vai ficar geladinho. Oi, mamãe! Oi, bebê! Aquilo é... um tubarão! Ah! Minha filha tá em perigo! Ajuda! Faça alguma coisa! Ah, acho que eu posso atraí-lo pra fora com uma isca! Ah, salva minha filhinha! Tá funcionando! Eu tirei o tubarão! Ah, droga! Onde eu vou colocar isso? Tchau! Ufa! Ainda bem que ela tá segura! Foi por pouco! Você poderia ser um pescador, doutor! Agora é a vez da Ivy fazer um ultrassom! Sente-se, senhora! Tá bom, vamos começar! Vamos ver... O que é isso? Acabou meu sanguinho! Oh! Ele herdou as suas presas, querido! Gente, o bebê virou um morcego e tá indo direto pro sangue da múmia.
Não, devolve meu sangue! Eu vou morrer! Vou voltar agora. Fresquinho. O que é que aconteceu? Eu peguei mais um sanguinho. Que orgulho do nosso garoto. Nossa, o que foi isso? Para de me bater com a sua cauda. Mas eu não consigo dormir, a minha barriga tá muito pesada. Eu tenho uma ideia. O que é aquilo lá em cima? Ah, o que é isso? Me passa essa boia. Ah, eu tô afundando. Pronto. Ah, não, eu fiz um buraco nela. Ah, nada que um pedaço de fita não resolva. Agora eu vou encher tudo de novo e prontinho. Pra que serve essa boia? Encosta a barriga no buraco. Assim? Nossa, isso é muito confortável. Agora eu consigo dormir. E eu também. Ufa. Ou talvez não. Tanto faz, bobinho. Ah, tô pronta pra ir pra cama. O meu caixão parece tão confortável, tão quentinho. Fecha, por favor. Hã? A barriga gigante tá atrapalhando. Vai, só fecha! Drácula, vem aqui. Resolve esse probleminha agora mesmo. Meu caixão não fecha por causa da barriga. Sério? Pensa... Ah, uma faca. E agora? O que ele vai fazer com essa faca? Fazer um buraco no caixão? Que inteligente. Quase lá, querida. Pronto. Vamos testar. Rápido, fecha a tampa. Como quiser. Sua barriga coube direitinho. Boa noite, meu namor. Preciso fazer cocô. Vamos lá. Concentra. Quem tá aí? Apareça, monstro. E se for uma criatura marinha do mal? Ai, é só Ariel. Eu não tô fazendo nada. Todas as embalagens de besteiras espalhadas são meio suspeitas, né? O que é isso? Chocolate? Você tá toda suja, querida. Temos que te limpar. Começando com essa esponja aqui. É só esfregar a barriga nela. Isso é tão gostoso. Parece uma massagem. Quero continuar. Prontinho. Mas, tem que dar um jeito na sua boca e no seu cabelo. Você tem algum aparelhinho pra isso? Eu tô tão cansada. Esses saltos estão fazendo os meus pés incharem. Preciso colocá-los pra cima. Os pés dela estão muito secos. Ah, oh, querida, você troca de pele melhor que uma cobra. Isso é tão nojento. Eca, vou pensar em alguma coisa. Aham. Um aparelho para limpar os pés. Você não vai precisar mexer um dedinho. Só coloca o pé aí dentro e o aparelho escova para você. Agora tá coberto de espuma. Vamos raspar com um palito de picolé. Muito bom. Tá bom, agora vem a parte das botas de molho. Vou enchê-las de leite e misturar umas gotas de mel. Agora, mergulhe os pezinhos por um tempo. Um tratamento de spa completo, hein? Você pode até continuar o seu dia enquanto limpa os pés. Peixe? Não. Caviar? E salada de algas? Eu não quero nada disso. Isso é uma minhoca? Agora eu gostei de ver. O acompanhamento perfeito para minha salada. E você, peixinho, é melhor como comida humana. Tchau, tchau! Peguei um peixon. Hora de cair dentro. Sereias grávidas têm um paladar interessante, né? Todas as minhocas estão vivas. Espera aí, tenho uma ideia melhor. Quero chantilly por cima. Pode deixar. Ah, perfeito! Espera aí. Bota um pouco de caviar também. Ai, sim! Essa refeição é 5 estrelas! Delicioso! Acho que eu vou vomitar. Claro! Vampiros precisam de um sacrifício humano pro jantar.
O sangue dela não tá com cheiro bom. Melhora isso. Acho que esqueci do sal. Só um pouquinho. Não, não quero. Essa refeição é de chefe. Eu quero outra coisa. Tá bom. Que tal um bife sangrento fresco e uma sopa de tomate? Eu quero aquilo. O quê? Pra mim parece um bolo de Halloween. O seu desejo é uma ordem, querida. Bolo de globo ocular na mesa. Perfeito. Eu quero dar uma apimentada, então eu vou botar esses olhos no moedor de carne. Vou encher tudo e depois vou girar com vontade. Prontinho. Estão parecendo minhocas. Eu tenho que continuar. Já deu. Que cheiro bom. O açúcar vai combinar bem com o bife. E uma colherada de sopa de tomate para finalizar. Eu sou uma artista culinária. Vou cair de boca. Por favor, não! Ah, tá tão bom! Ai, a minha bolsa estourou! O bebê tá vindo! Bolinhas de água? Ah, não! Você tá prestes a dar à luz! Isso é um alerta vermelho! Relaxa! É só me levar pro hospital! Sobe! Rápido! Ei, devagar! Ah? Minha esposa vai dar à luz! Anda logo! Leva ela! Tá bom, tá bom. É só botar ela na cama. Agora vou te dar um cobertor. E puxa! Ah! Você consegue, querida? Eu tô vendo a cabecinha. Continua! Eu não consigo mais! Nasceu! E tá nadando pra fora. Vem cá. Peguei! Mas que nadadeiras são essas? Ai, ai! Para com isso! Olha pra nossa menininha. Ela é forte como a mamãe. Me dá ela aqui. Oi, querida. Preciso de água. Esse parto foi fantástico. Minhas unhas têm que estar sempre afiadas. Oh, caramba. Acho que ele tá chegando. Minha bolsa estourou. Socorro. O que foi, querida? Oh, o que eu faço? O que eu faço? Eu tô em pânico. Fica calmo e chama o médico. Médico! Cheguei na parada! O sol tá muito forte pra pele deles. Eita, foi mal. Bora começar. Por que você não deita, querida? Você vai ficar bem, tá bom? O cobertor tá pronto, agora empurra! Isso, querida. Mais um empurrãozinho, tá vindo. Nasceu um moleque saudável! Ai! Me mordeu! Nossa, doutora! Ele só queria a primeira refeição! Meu pescoço! O meu bebê tá seguro! Ah, olha essa carinha! Ele parece muito com o papai! Cara de um, focinho de outro! Peraí! O que é que tá acontecendo? Você tá presa por morder essa mulher inocente. Olha o que você fez no pescoço dela. Você vai pra cadeia. Ela ou eu? Ou o crânio. Bom, tá bom. Todo mundo vai pra cadeia. Não, por favor. Entrem aí. Por favor, deixa a gente sair. A gente precisa fazer xixi. Tá bom, agora o tapete vai primeiro. Se afasta. Beleza, esse é o banheiro. Vou abrir a porta. Fala sério? Que sujo! Eu não vou usar esse banheiro. Você não tem direito de reclamar. E se eu te subornar com umas pérolas? Uau! Eu aceito! Temos um banheiro melhor pra você. Ha, tá brincando? Parece um hotel! Tá bom, vou fazer xixi. Ai, espera aí! O assento do vaso tá tão gelado! O que foi? Frio? Já sei. Aquilo é uma esponja? O que o policial tá pensando em fazer? Quê? Vou colocar adesivos de esponja no assento do vaso. As bundinhas fofas de esponja vão proteger a sua do frio. Legal! Ai, que quentinho! Esse é o seu banheiro. Eca, um rato e uma cobra. Eu não vou entrar aí.
Hora de usar as minhas habilidades de hipnose. Você vai me levar a um banheiro limpo. Eu vou levá-la a um banheiro limpo. O banheiro limpo é por aqui. Ótimo! Uau, escuro e assustador. Essas teias de aranha dão um toque legal. Mas eu não gosto do cheiro. Ei, é uma aranha? O que a Ivy vai fazer com aquele verme? Eu vou botar a aranha dentro da caixa. Então, quando eu der a descarga, o líquido vermelho da aranha vai encher o vaso. Ah, o cheiro do ar melhorou. Saia! Desculpa, eu vou te dar privacidade.